sombras sempre andava, já o orgulho das ondas se estancava, já a última pedra se firmava. Ainda o rumo dos astros não corria, ainda o rumo dos ventos se casava. Já a carne se casava com as ervas e girava fria pelos arcos claros. Ainda o rumo dos ventos se traçava, e a pergunta no mundo se movia. Quando nas primeiras horas da manhã alguém tinha a cabeça em algas pretas, ainda a prata na terra se escondia, e na noite transava o meio. Acordo o fogo que nas pedras dormia, e nele tempero o ferro das lanças e clarins. E nele tempero o ferro das lanças e clarins.
eu suspendo os jardins. Aponto as minhas palmas aos céus, interrogo as estrelas. Justiça, reparto-me em deuses, a pedra em ouro converto. Uma ave poisa sob ogiva da minha janela e diz-me: ainda não. De agosto de 1945, 8:15 da manhã. Já permiste o botão que fez descer 100 milhões de graus centígrados de morte e erguer da terra um belo clarão, enorme e deslumbrante. Missão cumprida. Espera-te um país reconhecido. Mais tarde, os pés no vazio, quando souberes que em poucos segundos, sob as tuas asas, desde as ruas e jardins do centro até os campos em redor, homens, mulheres, crianças e animais foram varridos por um vento que pulverizou tudo o que encontrou no seu caminho, que alguns sobreviveram, gritando, queimados de morte, entre cinzas e cascalhos, que os arrozais perderam a verdura e a relva ardeu com palha seca. Número total de mortos, cerca de 70 mil. Um belo clarão. Um belo clarão. Enorme, sábio, deslumbrante. Do teu lado alguém pergunta: meu Deus, o que fizemos?
comigo me desadim. Sou posto em todo perigo, não posso viver comigo, nem posso fugir de mim. Que meio espero ou que fim do vão trabalho que sigo, pois que trago a mim comigo tamanho inimigo de mim. Onde me posso já ir? Quem me será bom amigo? Mal em estar, mal em fugir. Dentro cá trago comigo quem me a mim há destruir. Dentro cá trago comigo quem me a mim há destruir. Olho e nenhum cabo vejo onde me possa salvar. Contra mim mesmo pelejo, contra mim mesmo pelejo. Está um anjo mecânico com a espada da devastação. É um anjo frio que não baixou do céu deitado num relâmpago com asas de apoteose, nem desceu da lua agarrado aos cabelos da deusa do solo. Valentina terra, comando das minas, onde só há astros do suor do carvão. Fujou com os ossos deste mundo metálico, onde se combate por todo o universo. Criou a nossa imagem com músculos frios e sangue de petróleo. Gelado no fogo de milhões de almas, e está ali, de pé, implacável, à espera, com o fumo das fábricas nos olhos e o motor no coração a pulsar pelos homens. Veja, está ali de pé, imóvel, à espera, num frio de complicação de milhares de roldanas. Vejam, mas nos seus cabelos de arame farpado, prenderam-se estrelas.
Com os brutos animais, trazem focinho no chão e nós sempre ao alto olhamos. Temos em dota razão, temos em dota razão, e por isso levantamos uns contra os outros a mais. Senhor da Terra, Sacra Majestade, Cinzenta Pomba Vitoriosa, Senhor da Troca, da Venda, da Batota, da Pluma, do Ouro, da Seda, Senhor da Sabedoria, Deus da Mercadoria, Feirante de Almas, Corretor do Demo às Ocultas de Deus, Senhor da Banca, do Suor, da Guerra Santa, do Ordenador, Senhor do Impossível, da Astronave, do Polivinil, do Fogo das Forjas, do Aço, do Frio, da Treva Povoada de Serpentes, Senhor, é a ti que escrevo.
Tártaro, do Peloponeso, de Jerusalém, de Sadova, de Lepanto, das trincheiras de Verdun, das areias de El Alamein, das falésias da Normandia, do fogo no mato, do frio das estepes, do fundo do mar. Escrevo a dizer-te que por ti fui gloriosamente morto. Saber ao rei dos hebreus, para ele tudo era claro e acabou por maldizer o dia em que nasceu. Vê, grande sábio aquele que não temeu, no negro a poisar o olhar, dizendo aos céus e à terra, o astro é capaz. As dias pagam, acabou sozinhos, vindo de honraria, os homens lhe gritaram, mas ferro de joelhos. Como ousas dizer o que em nome de Deus foi dito? Blasfemo, como ousas afirmar que a criação de Deus irá através dos céus? Eu sou maldito porque sou poeta e eu sei fazer perguntas e muitas ficaram na boca dos homens. Onde vivem os obreiros dos palácios que mãos constroem? Maldisse o dia em que vi claro. Fui blasfemo, mas não me puseram de joelhos. Não deixei fugir para o mar para poder fazer perguntas em voz alta. Para poder fazer perguntas em voz alta. Moram os assassinos. Quem conta a história dos vencidos? Quem faz andar os engenhos? Quem prepara os grandes vestidos? Vivem os obreiros dos palácios que mãos constroem as cidades. Quem faz a vitória dos generais? Quem chora quando uma armada se afunda? Fez da sina um sinabismo. Fez os
sol escasso, fez a fonte que o secoa, fez a casa da altura de poder suicidar-se, fez da cara uma moldura de encontrar o seu disfarce. Fez a fonte que o socou, fez a casa da altura de poder suicidar-se, fez da cara uma moldura de encontrar o seu disfarce. Os grãos de areia destas dunas é o meu ofício atual. Nunca julguei que fossem tão parecidos na pequenez imponderável, na cintilação de sol e ouro que me desgasta os olhos. O inventor de jogos, meu amigo, veio encontrar-me quase cego. Entre a névoa radiosa da praia, mal o conheci. Falou com a exatidão de sempre: o que lhe falta é um microscópio. Arranje-o depressa. Transforme os grãos imperceptíveis em grandes massas orográficas, em astros, e instale-se num deles. Analise os vales, as montanhas. Aproveite a energia desse fulgor de vidro esmigalhado para enviar à Terra dados científicos seguros. Escolha depois uma sombra confortável e espere que os astronautas o acordem.